uma nova chance. Mais uma festa que deu o que falar no Big Brother Brasil 22. Ferrugem comandou a música. Maria foi quem de longe mais aproveitou a noitada. Ela trocou beijos com Eliezer e parece que não ficou satisfeita. Partiu pra cima de Linda Quebrada. Ó, que você ama. É, quer um beijo também? Eu te dou. Quer? Vamos?